Country, depois nós vai pro Tony. Oxe, tá se tendo pra onde, velho? Bonnie Vai Cotter pro apitou, viu? Tony. Bonnie Cotter apitou. Esse fica de boa, pô. Isso aqui eu aprendi com o tenente no SWAT. Você chegava por aqui, ó. Sempre trombava um agora. Você é o que da DRP? Opa, velho, eu sou guarda-costa. Oxe! Tem um Fusca aqui, velho. Ah, não. Aí a barrinha, bora, velho. Desce desse Fusca aí, vai. Perdeu. Deu. Vê. Ah, não é possível! É um Fusca, Cara velho. dura! Tem o um que nesse Fusca aí, velho? Uma Porsche rosa. Feito nada. Pô, atropelou meu tio. Bora, deixa aí, velho. Tu apoio de mudar de quatro rodas. Eu ia falar que eu ia subir ele, mas o cara tá de Fusca, velho. Com roupa de randola, tem o que fazer. Cara, não, nós chegou, o cara meteu o louco, pô. Alguma falar unidade pra online. ganhar uma rodagem? Hashtag. Positivo, unidade brava do SWAT QTI. Qualquer. Positivo. É o blip da DRP aqui. É uma Porsche rosa aí, positivo. É, Bonnie A Country? próxima aqui é a Bocount. Positivo, tá Tá, em vai Bonnie LV, Country, velho. Bonnie Na parte Country. de Ah, cima não, de pô. LV. Lá é apoio, Já ó. Tá foi. lá, velho. Aqui, ó. A Porsche. Opa! Encosta aí. Voltei. Tem algum visual de arma aí, Encosta bicho? aí, encosta. Negativo. Desce não, desce Deixa não eu agora. pra trás, Fraco vendendo mesmo. Aí, ao avistarem a viatura, eles se evadiram. Tô dando fuga aqui pro Live Venturas. Tem algum canto disponível, Central? Tem algum ganho disponível? A Porsche roda. Não, não. Eu. Branco. Passa o Cat. Tem uma unidade de SWAT aqui próximo. O Cat subiu agora. Pra mim, você subiu ali que eu já quase pulei. Mas cadê? Eu vou pular não. Próxima que é a rodovia de lá de Rancor. Meu Deus. Olha esse sem. Nem precanal ele. Você sabe onde você tá indo, Dudu? Você tá na neve, você sabe da FU? Você sabe que caiu no snowboard? Se você não souber, melhor você parar. Vai lá no Monte Shield e aluga snowboard lá. Tem Gana? Não, o Gana tá apoiando uma Porsche rosa com 3KRA. E deu fogo de mais cedo e eles estão armados com FG. Não tem Gana, já tô indo pra central. Né? Então já desliguei. Ah, eu tava com a central desligada. Não, não é só o barulho dessa central, vale na pena. É de jeito assim, que é, okay, o cara modulando código 5, que é AP central, um GAN, código 5 central, o GAN disponível aí, central, é desse jeito. Cala a boca, cara, eu tô modulando código 5, que é AP central, mas você não complementa um GTR que você tiver. Ô central, por favor, me apoia aqui na condução aqui. Algum GAN disponível? É desse jeito. Olha, ó. Ó, caiu! Caiu! Tem demoniado. Perdeu. Vai, vai, sobe, sobe, sobe. Bora. Vambora, meu irmão. Vai, vai. E ele não caiu, não. Ele se jogou, viado. Ele se jogou. Esse que é o B.O. Se jogou, se jogou. A direita, direita, direita. Direita, direita, direita. Visual, visual, visual. Bicho, viado. Vem, mãe. Esse pai ele dá aquela na frente ainda. Olha ele ali, ó. Cara, aí, aí, ó. Apertou ele. Vai com a Ô meu filho, é muito ruim, cara. Puta que. Mais um pouco a minha avó vem correndo aqui e te pega. Chama minha mãe ali com o chinelo pegueado. Vambora. O Dezinho tá muito cateado na moto. Eita. Se você acertar um cara com ele subir em cima da moto, não acerta, velho. Esse é o KT. É mais fácil eu derrubar ele da moto. Gan, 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 Veio. Errei, agora que eu fico no otário. Agora tu tomou na rosca. Nossa, que nem foi pro padrão de frente. Tá lendo a mente? Ué, cadê o Tá lá atrás. É que ele não acompanha na reta. Pô, ele devia acompanhar, né? Não é o Zenith. Ah, não acompanha esse grama de vaca. Você tá vendo aí que o Pedro começou a conversar? Porque agora ele se enturmou, sabe? Se soltou o meninão. Agora você. Agora é. O Gan caiu! Meu Deus! Ah, velho. Daqui a pouco ele fala que ele porque eu passei leg pra ele, velho. Como é engraçado ele? Como é engraçado ele caindo? Oi! Eu acho que é o português, né, o Rafa? Vai cair, ó. Nossa. Tá bêbado. Ó, matou, morreu. Morreu. Não, velho. Esse cara é muito sortudo, velho. Não é possível.
Meu Deus do céu. Meu Deus. Morreu. Agora ele caiu. Caiu de novo. Ah, não. Ah, deu pra ele. Ah, cara, é muito bom, cara. Yeah!